Agora é tarde, gente, do domingo, ó. E tava um sol, mas um sol quente, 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 quente. E agora tá começando uma chuva aqui, ó. Graças a Deus, gente. Hoje eu fui caminhar, fui lá no lago. Ó, a espalhada da chuva, tá vendo os pingos aqui, ó, que tá caindo? É chuva, graças a Deus. Mas parecia que ia chover mesmo, porque tava muito, muito quente. O tempo pra lá. É uma chuva, Vegas. É uma chuva. E eu já vi que você foi mijar lá, hein? Tô só ligado em você, querido. A chuva lá na janela, gente, olha. Ai, graças a Deus. Molhou. Tô tomando aqui um café, gente, com as bolachinhas de maisena. Não sei se vai dar pra vocês ver. Olha lá, gente, que lindo o arco-íris. Olha só. Chega mais perto. Olha que lindo, gente. Aqui, ó. Viu? Olha lá, gente, que lindo. Espero que esteja dando para vocês verem no vídeo, gente. Que lindo! E já parou aqui a chuva, ó. Foi só um chuvisqueiro mesmo. Mas estava bem quente, bem quente, bem quente mesmo. Ah, mas que lindo, gente. Né? Tava ali assistindo os Irmãos à Obra, gente. Hoje acordei, gravei vídeos, fui caminhar, voltei, choveu, mostrei pra vocês. Agora tô programando ali um vídeo pra amanhã. E daí, gente, parece que levei mais uma chuva ali. Só que ali de fora tá me incomodando um pouco a casinha, porque tá sujo. Nossa, ficando suja demais, gente do céu. Nossa, aí eu vou ali tentar ver se eu consigo dar uma lavada nela. Queridos, coloquei aqui um boné. Porque o meu cabelo tá grande demais. E daí fica tudo bagunçado. Um pouquinho que abre aqui pra frente, ele vem cagar aqui e mijar lá, gente. É uma coisa. Tempo. Já choveu um pouquinho, já parou. E daí vou aproveitar. Eu vou ter que colocar esse cachorro pra lá, porque senão ele vai ficar escapando. Pronto, já coloquei. Tá até chuviscando de novo, já. Tá sujinho aqui, ó. Tá vendo? E eu vou dar uma esfregada aqui. Que isso aqui tá me dando vergonha, gente. Parece casa que não mora ninguém, credo. Liguei ali, ó, mangueira. Daí vou jogar aqui um pouquinho de água. Sujeira. Mas eu vou esfregar, viu, gente? Só vou jogar assim, ó. E tava um fedor de xixi de cachorro. Porque daí não é só o meu cachorro que tá fazendo xixi, não. Os outros cachorros vêm fazer xixi aqui, aí vira uma carne que ele tirou de cachorro. E cheiro de xixi de cachorro é forte. Agora eu vou esfregar. Peguei aqui vassoura, peguei um pouquinho de detergente. Peguei aqui o sapólio também pra eu jogar aqui pra ver se limpa um pouco. Pronto, já joguei os dois, ó. Esse mais branquinho aqui é o sapólio, tá vendo? E daí agora eu vou dar uma esfregada aqui. Depois eu vou esfregar com um bom brilho também, gente. Que isso aqui tá me dando vergonha, essa sujeira aqui.
Já joguei, gente, já esfreguei também. E agora eu joguei aqui o restinho do sapólio e tô esfregando aqui com essa escova aqui pra tentar ver se sai um pouco encardido daqui. Já que segunda vez já. Já esfreguei com bombinho também, viu? Aqui tá me dando tique de limpeza. Esfreguei aqui tudo. Aqui tá chuviscando. Ó, os pezinhos. Jogar um pouquinho de Kiboa, ó, vou esfregar e depois lavar. Tem um pouco de sol pra lá, mas tá chuviscando aqui, caiu umas gotinhas ainda. E olha que já choveu. Ó, gente, ó, já esfreguei a Kiboa, esfreguei com a vassoura. E agora eu vou lavar. Curte o vídeo, gente. E se inscreva no canal. Outro trenzinho que dá trabalho. É essa entradinha aqui, hein? Mas já clareou mais um pouco, ó. É isso, gente. Tô aqui rapando, gente, ó. Aí, agora gostei. Agora ficou mais claro um pouco. Agora parece que tem uma muradora aí dentro dessa casa. Que antes não parecia, não. E ficou mais claro mesmo, ó. Ó o tempo pra lá. Finalzinho de tarde do domingo. O barulhinho dos passarinhos. Então é isso, gente, ó. E ficou limpo mesmo, olha. Graças a Deus. Curtam o vídeo, gente. E se inscrevam no canal se vocês não forem inscritas ou inscritos. É porque eu também tenho que ficar passando de bicicleta por aqui todo dia. Aí acaba que acontece isso, essa sujeira. Entendesse? Fui subir ali, ó. Quase escorreguei de chinelo. Quase escorreguei, não. Eu escorreguei de chinelo. Vixe. Curte o vídeo, gente. Lavei aqui algumas loucinhas que tinha pra lavar. E a bosta do cachorro que tava ali. Saiu um sol aqui. Catei umas bostas que tava aqui também do cachorro. E daí agora eu vou colocar uma água ali pra ele. Que daí eu tinha jogado a água dele fora aqui. Ai. Não é cachorro. Certo. Tinha água aí, viu? Não tomou porque não quis. E agora tá ali comendo.
Olha lá, ele derruba a ração na água. Finalzinho aqui de domingo, gente. Por sol lá. Descansar um pouquinho. Que daqui a pouco tá na hora de ir pro serviço. Hoje eu fui escalado pra ir trabalhar. Domingo, porque hoje é domingo, gente. Quando eu tô gravando esse vídeo pra vocês. Certo? Vou descansar agora um pouquinho e depois eu vou trabalhar. Esqueci que eu tinha que lavar umas camisetas de uniforme. Já enchi aqui o tanquinho, já tô enchendo, quer dizer. Tá bom de água, tá bom, tá bom. E vou lavar, que eu tinha deixado uma até aqui de molho, ó. Ainda bem que eu tenho outras. Tinha deixado essa aqui de molho. É meu uniforme isso aqui, gente. Se não pode, eu tenho que lavar. Ainda bem que eu tenho outras. Vou pegar o cinto, querido. Pronto, já peguei. Tá as duas aí. Agora, mais sabão aqui mesmo, que eu joguei o outro onde não era pra jogar. Eu esqueci. Esse daqui quase não faz espuma, gente. Tem que jogar bastante isso aqui. Trem barato, mais um preço esse sabão aqui, gente. Que raiva! Agora, depois pra bater. E é só também que tem. Era só minhas camisetas de uniforme que eu tenho que lavar. Esse sabão aqui que eu joguei aí, gente, é de marca ruim. Ó, fez espuma, só porque eu falei que ele não faz espuma, mas ele nem faz, ele nem lava direito esse sabão. Vagabundo, esse trem barato demais, não presta. Por isso eu não gosto de coisa barata demais, cachorro, porque não presta, não lava direito, porque tem que lavar. Enfim, ó, será que é chuva, chove, faz sol, enfim, gente. O que achava que beija-flor não vinha ali não, ó, e vem sim, coloquei até mais aguinha lá pra ele lá. O cachorro tá com brinquedo, gente, ó. Mas esse daí gosta desses brinquedos mesmo. E ele sempre foi assim, desde pequeno. Avalada! Meu talão de energia já chegou, gente. Eu tenho esse daqui, ó, pra pagar. Que eu vou, com certeza, acho que eu vou pagar amanhã. Que acabou de vencer. De 122. E essa daqui, ó, de fevereiro, veio até mais barata. 101,84. Pelo menos isso, né? Graças a Deus. Agora, separei aqui, eu tenho esse porta-joias aqui, né? Que eu guardo algumas coisas aqui, mas só porta-joias, que não tem joia nenhuma aqui, gente. Aqui, deixa eu ver. Ah, não. Aí, como agora eu tenho brinquinhos demais, eu vou tirar os brinquinhos daqui. Separei ali, deu uma boa separada, né? Comprei isso aqui numa casa de presente, gente, faz anos, né? Que eu sempre fui assim, mas eu tinha esquecido que eu era desse jeito. E agora eu vou colocar meus brincos aqui, que agora tem bastante e eu ainda vou comprar mais, gente. É pequeno, ó. Tem bastante aqui, vou separar. Pronto, gente. Já dei aqui uma boa separada aqui nos meus brincos, ó. Vou colocar a iluminação aqui pra vocês verem. Ó, quantos parzinhos eu tenho? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. 15 parzinhos eu tenho, gente. 15 pares de brinco. E eu perdi a tarraxinha aqui desse brinco, ó. Não sei onde eu coloquei. O outro também tá perdido ali. Mas eu tenho 15. Eu vou até mais, gente. Vou ter uma coleção. Aqui o meu brochezinho aqui do Beto Carreiro. Que eu já fui lá no Beto Carreiro. E aqui, ó. Eu vou usar pra eu colocar alfinetes e pingentes. Que eu tenho bastante pingentinhos também. Aí eu vou deixar aqui nessa caixinha. Certo, gente? Aí aqui está o meu porta-joias, né? Que é, na verdade, porta-bijuterias, que eu não tenho joias, né, gente? Ele é lindo, né? Ele brilha assim, ó. Tem umas pedrinhas aqui, tá vendo? Gente, curte esse vídeo, hein? Nossa, tem que pôr com cuidado, senão quebra. E aí vou pôr aí agora tudo aí, né? Coloquei. Fechei e guardei o outro brinquinho, tava ali do lado na cabeceira da cama. Achei. Aí já coloquei aqui no guarda-roupa. Colocar aqui a iluminação. Minhas coisinhas. Coloquei aqui algumas pulseiras, alguns crucifixos. Deixei dentro. Aqui, ele com a bolinha. Depois a bolinha some, ele não sabe onde fica, que vai pra debaixo das coisas. Já terminei aqui, gente, ó. Lavei aqui meus uniformes, aproveitei e lavei a camiseta que eu vou fazer minhas caminhadas. Algumas péssimas íntimas, algumas peças íntimas. O short de eu fazer caminhada também. E dois panos aqui que eu limpo minhas coisas. Enfim, gente, era pouquinha roupa, eu só tinha mesmo que lavar o meu uniforme. O cachorro tá ali, ó lá, já cagou, ó. E agora eu vou aí, gente.
Tô prontinha, gente, indo trabalhar aqui, certo? Ainda bem que eu tinha outro uniforme. Curtam o vídeo pra mim, gente, e se inscrevam no canal se você não for inscrita ou inscrito. Agora é domingo e eu fui escalada pra ir trabalhar hoje domingo. Mas aí é bom que eu entero depois do dinheiro, vou e pago uma conta de energia minha e daí vai ficar só uma. Vida que segue, gente. Bom início de semana pra vocês. Olha o domingo se despedindo aqui. Paisagem linda, né, gente? Então é isso, gente. Curtam o vídeo pra mim e se inscrevam no canal se vocês não forem inscritas ou inscritos. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Claro que eu tinha que mostrar aqui que aqui já secou também, né, gente? Ó. Sequinho. Agora sim. Tchau.